Olá pessoal, tudo bem, gente, com vocês? Espero muito que sim, comigo está bem, pela honra e glória do Senhor, né? E no vídeo de hoje, gente, eu vou falar o porquê do meu sumiço, tá bom? E desde já quero mandar beijo para todos vocês que perguntaram por que que eu sumi, por que que eu não apareci. Gente, muita coisa aconteceu e foi virando uma bola de neve e foi me afetando, né? Coisas pessoais que aconteceu. Com a minha família, mas vou deixar isso quieto, né? E aí isso foi me afetando. E aí também eu fiquei meio que triste com algumas coisas. Esse vídeo vai ser tipo um vídeo de desabafo, tá bom? E falar que eu não desisti do canal também, tá bom? Não desisti, nem vou desistir, vou me erguer, né? Vou voltar com tudo aí, em nome do Senhor. E nesse vídeo, gente, eu quero falar assim, que desabafar aqui um pouco com vocês, né? Que as pessoas nos procuram no seu pior momento, né? Pra gente ajudar e tudo. Que nem vocês já viram aí, quem me segue há muito tempo. Que as pessoas nos procuram, gente, pra gente ajudar. A gente ajuda de coração. E aquela pessoa te dá aquele voto de confiança, né? Dizendo assim: ai, quando você precisar de mim, eu vou te ajudar. Que nem vocês aí que já são mais antigos. Que me conhece aí, né? Viu eu divulgar muitas meninas aqui no meu canal no início, que eu imaginava assim, né? Que é a plataforma é um ajudando o outro pra gente se crescer, né? Pra gente crescer em si. Só que eu me enganei. As pessoas, elas vêm te procurar no seu melhor momento, que você tá viralizando, que você está bombando aí na internet. E aí, te pede ajuda, você ajuda de todo o seu coração. Aí quando você. Que aquela pessoa explodir aí, gente, esquece, tá? Que ela não vai simplesmente te ajudar, vai virar as costas, vai te falar coisas, né? Se vira e tal, que você vai conseguir. Sei que ninguém é obrigado a nos ajudar, né? Só que a pessoa podia pensar em retribuir também, né? Uma ajuda que a gente deu. E aí, gente, foi acontecendo várias coisas, foi virando assim uma bola de neve. Com a separação também da minha mãe. Tá, gente, que isso afetou muito, muitas coisas aconteceu. E eu fui me deixando levar em meio a isso. E aí me causou ansiedade, me deixou muito deprimida. E aí eu dei um tempo aqui do canal e tudo pra descansar a mente um pouco. Esquecer também alguns comentários horríveis que as pessoas comentam. Nem te segue nem nada, elas só entram no teu primeiro vídeo, não gostou da sua cara. Aí vai comentar coisas chatas assim com a gente, sabe? E aí isso afeta a gente, deixa a gente muito abalada, muito triste. E aí então, pra mim não estar tá gravando vídeo assim triste, nem deprimida aí, eu resolvi tirar esse tempinho pra me erguer, pra mim botar a mente, né? As ideias aí em dias, pra mim tá pensando em que gravar pra vocês, tá bom, gente? Então, é isso o porquê do meu sumiço. Me deixei abalar com as coisas que tá acontecendo. Mas como eu sei, né, que o que nos guia é o Todo-Poderoso, então, gente, eu não vou deixar me abalar, né? Por isso, e vou voltar a gravar, vou gravar meus vídeos de compra do mês. Vou gravar meus vídeos de antes, minha rotina com as meninas e tudo, tá bom? Gente, muito obrigado pelo carinho de vocês. E eu peço de todo coração, gente, me ajuda a voltar a me erguer, me dando as ideias de vídeo, gente. E o que vocês puderem, gente, tá me dando ideias aí para me voltar. Porque não sei. Se alguém que já sofreu com ansiedade, já teve início de depressão, alguma coisa do tipo. E eu falo para qualquer um que minha vida, eu em si, sou um milagre de Deus, porque a depressão já tomou conta de mim várias vezes, só que eu nunca deixei me abater, né? Deus sempre esteve comigo e está, e todo tempo está cuidando de mim. E eu tenho que pensar que eu tenho uma família maravilhosa, minhas filhas maravilhosas, um lar maravilhoso, então. Isso é o que eu preciso, né? E é isso, meus amores. Bora pra esse vídeo. Vou mostrar as meninas ali pegando a mora. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Tá bom?
e falar que eu estou de volta, tá bom, gente? E eu vou estar gravando pra vocês. Me perdoe de coração por eu ter sumido, gente. Por mais que eu tenha me cobrado bastante, bastante, porque eu tô deixando vocês, que eu tenho vocês como uma família. Mas eu, sinceramente, precisei dar um tempinho, porque eu estava muito mal, tá bom? Então é isso, bora pro vídeo ali mostrar como tá as meninas. Um beijo e gratidão a cada um de vocês que se preocupa comigo, tá? De coração, gente. Oi, Beatriz. Beatriz. Dá um oi pro pessoal. A Beatriz tá chateada, gente. Bora lá pegar amor. Sem chorar. E olha, gente, que lindo o penteado da Beatriz. A Beatriz tava pra escola. Ela tá chateada, gente, por causa de um prato. Bora lá. As meninas estão catando amora. Gente, aqui choveu. Olha o vento que deu, gente. Caiu tanta folha. Pega ela, pega ela, pega ela pra mamãe ver, então. Dá oi, Evelyn. Dá oi, Bianca. Chora não, Beatriz. Mostra pro pessoal o pé de amora, como tá bonito. Gente, ignora a Beatriz chorando aí, é porque a Beatriz só ficou chateada. Olha, que linda. O tamanho das amoras, gente. O pé de amora tá bem carregado, né, Beatriz? É só chegar a primavera que a gente vê amora. Então, gente, as meninas estão aqui catando bastante amora. E não se preocupe, gente. Criança é assim mesmo. Aqui é assim. Quando a Beatriz quer alguma coisa, ela chora, fica chateada. A Bianca também chora. Quando ela tá estressada, fica chateada. E é vida real. Tá bom, Beatriz, pega. E aí elas deram bem alta, gente, esse ano. O pé, né? Aí como a Beatriz não alcança as altas, aí eu vou pegar essa daqui pra ela. As meninas, como já estão grandonas, olha o tamanho das meninas. Gente, olha o tamanho que tá minhas galinhas caipira, aquelas que eu gravei há muitos dias atrás. Oi. Que eu gravava os pintinhos pequenos. Olha o tamanho que eles estão. Cresceram tudo. Uma tá roxinha. Tem um monte de roxa normal. Aí, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês, aqui na minha horta, as mudas, gente, de... As minhas mudas de abacate, como tá linda, olha. Aí teve muita gente que perguntou sobre o meu terreno, como é que tá lá. Gente, lá tá do mesmo jeito. Depois que eu fiz aquele vídeo que eu queimei, que eu rocei lá mais meu esposo, a gente não foi lá mais, porque a gente não teve dinheiro para investir lá ainda, só que com muitas lutas, gente, a gente vai conseguir ir lá. Olha que lindo esse pé de amora. Eu fiz essa muda de amora para levar para lá também, ó. Mas até agora nada. Ó, meu pé, o outro pé de abacate, ó, o tamanho. Aí é isso, gente. Assim que eu for fazer a casa lá, que eu vou inventando alguma coisa, eu vou estar trazendo pra vocês, ó. Tô com muita muda de tanja, de laranja, tem de abacate ali também. E as meninas estão aqui, ó. Gente, eu tava com muita saudade de gravar pra vocês, só que eu tava sem ideia, não sabia o que fazer praticamente, por onde começar. Olha, gente, como tá aqui. Os pés de pimenta, tava tudo carregado. Para as meninas que têm saudade, né? Que gostam de ver a natureza, que gostam que eu mostro. Isso! Beatriz tá feliz? Mostra aqui pra ver. Tanto de amora. Peraí, peraí, deixa eu ver. Olha, gente, o tanto de amora. Fala aí, Beatriz, pro pessoal. Tá com vergonha? Eita! Olha, tio, o tamanho dessa! Cuidado! Cuidado! Olha o tamanho dessas! Olha o tamanho dessa, Beatriz! Gente, ela esse ano deu grande, ó. O louro tá falando. Nós tá com um pé ali que tá dizendo que a amora é gigante. Nós não sabemos se é verdade. Olha aí. A
achei um monte. A minha mão já tá quase cheia aqui. Vai, Beatriz. E as meninas tudo trepadas aí, ó. Na verdade, com isso eu não... Olha, gente, o quanto que cresceu. Esses pés de açaí aqui da frente. Os pés de abacate. Eu tinha rastelado o quintal, gente, mas aí com a chuva, ó, derrubou tudo as folhas. Foi um vento doido que eu pensei que ia derrubar a casa. Ah, os pés de coco também. Aí, gente, teve alguns comentários, né? Perguntaram também sobre a horta, minha. Aí agora eu vou me despedir de vocês. As meninas estão comendo aqui açaí. Tá, tchau, meninas. Tchau. Vem, Beatriz, pra cá. Fica com Deus. Tchau, fica com Deus. Aqui, ó. Hã? Aí, gente, ó. A Beatriz apareceu aqui. Tava todo mundo comendo açaí. Tchau. Tchau. Cuidado pra não sujar a roupa. Então é isso, meus amores. Eu estou de volta. Um beijo e tchau. E até o próximo vídeo. Espera eu aqui, gente. Não esquece de mim, tá bom? Tchau.